Esta é a router CNC TTC6050 da Tutrees. Comprei em kit com um spindler de 800 watts e também com um aspirador e com um kit de fresas. Mas o que é que a máquina traz sem ser comprada em kit? Traz um spindler de 500 watts, que retirei agora para colocar o de 800. Traz proteção de ouvidos, de proteção ocular. Traz este kit de fresas, de bits. Traz aqui o aparelho para zerar. E traz aqui estas grampas para prender aqui na estrutura, de forma a fixar as peças. Isto pertence ao aspirador, não vem só com a máquina. Este mount extra a máquina já traz. Ao fazer este upgrade do spindle, eu não sabia que havia aqui algumas coisitas que depois não seriam compatíveis, nomeadamente com a instalação do aspirador no spindle, que ele vem com os parafusos para o spindle de 500 watts, é compatível, e neste já não dá para instalar. Vou ter que fazer na impressora 3D alguma peça para colocar aqui, depois de forma a que consiga colocar o tubo do aspirador, que vem também aqui com este acessório, mas a ideia será colocar aqui e depois no spindler. Vou ter que fazer uma adaptação qualquer aqui para depois ser possível utilizar a aspiração. Traz aqui duas pecinhas diferentes, o aspirador, está aqui, tenho o telefone a carregar no Sheila, e aqui temos tudo o que controla a máquina. Dá para movimentarmos a nossa fresa de um lado para o outro, o Z, o X e o Y, podemos controlar tudo aqui. Atrás tem o slot para colocar o cartãozinho, mas também dá para funcionar ligado diretamente ao computador, quer por cabo, quer por Wi-Fi, que tem aqui uma antenazinha. Esta antena é do Wi-Fi, dá para ligar diretamente ao computador e através do computador conseguimos fazer todas as movimentações necessárias. Outra alteração, quando se coloca o spindler de 800 watts a substituir o de 500, é que